Aí galera, esse aqui é o caminhãozão da Rical, sendo o caminhão da filha do pai aí, entendeu? E eu vou ligar um pouquinho isso aqui só pra você escutar o barulhinho da criança, que é o diretão, é o que liga, tá entendendo? Vamos dar uma funcionada nele aqui. Aí ó, cargueira aí, entendeu? Vou filmar ali pra vocês o bagulhão dele. É isso aí, galera, bagulhão. Tá bom? Grupo Juventude Originalizada. Um abraço ao Zé Pequeno aí, patrocinador do WeVlog. É nóis, Capitão MS. É o que liga, meu patrão. O bagulhão. I can probably say probably say